checking in with yourself. E faça uma verificação gentil disso com você mesmo, com você mesma. Because you are, I am, we are a process. Porque você é, eu sou, nós somos um processo. Molecules always in motion. Moléculas sempre em ação. Change is always happening. A mudança sempre está acontecendo. And we are pre-programmed, hardwired to become who we were meant to become. E nós somos pré-programados, somos conectados em programação para sermos e para nos tornarmos quem estamos destinados a ser. So, just connect inside. How does it feel to be me? Was it, what do I sense being in this room, in this moment, in this day of this training? Então conecte-se dentro de si. Como que é? Qual é esse sentimento de apenas ser eu nesta sala, neste lugar, neste momento, neste dia, no dia de hoje, do treinamento de hoje. And as you listen to my voice, you can automatically begin to go deeper and deeper into trance. E ao escutar a minha voz, você pode automaticamente começar a ir mais profundamente, cada vez mais em transe. Going into trance just the way you like to go. Entrar em transe da forma que você gosta de entrar em transe. Going more and more internal and paying less and less attention to the external, except my voice. Entrando cada vez mais a fundo, prestando cada vez menos atenção no que está no seu externo, com exceção da minha voz. Excelente. As you go down that path to the middle of no place. Enquanto você caminha pelo, em direção ao centro do lugar nenhum. My voice goes with you. E a minha voz vai, caminha com você. Knowing you can change my words if you need to. Sabendo que você pode mudar as minhas palavras se você precisar. So it does what you need them to do. Para que ela faça o que você precisa que ela faça. Very good. Breathing and sitting comfortably. Muito bem. Respirando e se sentando confortavelmente. And I want you to see, feel, visualize. Eu quero que você veja, sinta, visualize. Imagine. Imagine. Giant sand dunes. Dunas de areia gigantes. Enormous, almost endless sand dunes. Dunas de areia enorme. Quase como se não tivesse fim. Kilometer after kilometer of sand dunes. Quilômetros e quilômetros de dunas de areia. That's right. Isso mesmo. And as you reach the top of an enormous dune. E ao chegar, e quando você chega no topo de uma dessas dunas enormes, you see at the bottom in a small valley of sand, an oasis.
você vê lá embaixo um balé, uma dança de areia com o oásis. The brilliant sun reflecting off the rich green of the palm trees and the plants below. O brilhante do sol, o brilho do sol se refletindo nas palmeiras e no verde muito claro das palmeiras. Sand, water. Areia, água. Verdant green of life. Um verde intenso de vida. Unlimited possibilities in the midst of what would be an endless desert. Inúmeras, ilimitadas possibilidades no que seria um deserto sem fim. Very good, as you reach the oasis. Muito bem, e quando você, ao chegar no oásis, you notice there's a spring that feeds and nourishes a vast pool. Você percebe que tem uma fonte que alimenta, que nutre uma piscina imensa. A pool that supports and sustains all of the wonderful life in the oasis. Uma piscina que sustenta, que apoia todas as vidas maravilhosas do oásis. There is from deep within the earth, no fundo da terra, from a secret source, de uma fonte secreta, a vast underground river. No fundo da terra, numa fonte secreta, há um rio subterrâneo muito vasto. A river that runs clear. Um rio que flui com clareza. Clean. Limpo. And full of all the nutrients to support life. E cheio de todos os nutrientes para apoiar, sustentar a vida. That's right. Isso mesmo. It renews the pool. Ele renova a piscina. It refreshes the pool. Ele refresca a piscina. It maintains the pool. Ele mantém a piscina. So that all that drink from the pool grow in wisdom. Na medida que todos aqueles que bebem dessa piscina ganham sabedoria. They grow, crescem, flourish and evolve. Florescem e evoluem. That's right, the pool of resources. Isso mesmo, a piscina de recursos. Maintaining endlessly the oasis. Que mantém o oásis ininterruptamente. From deep within you. Lá do fundo do seu ser. This pool is constantly renewed. Essa piscina é constantemente renovada. Refreshed and supported by the great and unending underground river. Refrescada e sustentada pelo imenso, pelo vasto rio sem fim subterrâneo. The underground river of our non-conscious universal mind. O rio subterrâneo da nossa mente universal não consciente. A river that has everything that has ever happened to us. Um rio que contém tudo o que já aconteceu conosco. And how we responded to everything that happens. E contém todas as nossas respostas ao que aconteceu conosco. And adds all of that to this endless river that fills to overflowing the pool of our resources. E tudo está nesse rio sem fim que flui até a piscina
de recursos ilimitados. We may, if we realize, a gente pode, se a gente perceber, that we've been in a similar situation before, swearing that we will never do it that way again. Que já estivemos em uma situação similar antes, prometendo que nunca mais faríamos isso de novo. Or we will never let ourselves feel that way again. Ou que nunca permitiríamos nos sentirmos dessa forma de novo. But it's important that we may also say we can explore some new ways of adapting. Mas é importante também a gente saber e dizer que podemos explorar novas formas de nos adaptarmos. Because we did adapt well to some other situations. Porque nós nos adaptamos bem a outras situações. Other situations may have been positive. Outras situações podem ter sido positivas. And we might choose to do it that way again. E pode ser que a gente escolha fazer dessa forma novamente. That's right. Isso mesmo. You have a pool of resources. Você tem uma piscina de recursos. Deep within you. Dentro de você. You have such a pool of resources deep within you. Você tem uma piscina de recursos mais profunda que você. It's always there. Mais profunda no seu ser. E ela está sempre lá. Can't be taken away. Não tem como tirá-la de lá. Because it's in you. Porque está dentro de você. It's uniquely yours. É unicamente, singularmente sua. Your pool contains the deepest wisdom. A sua piscina contém a sabedoria mais profunda. Deepest understanding. O entendimento mais profundo. And the essentials of the universe. E os fundamentos, o que é essencial no universo. Infinite wisdom that is your birthright. Sabedoria infinita que é do seu direito desde o nascimento. But you have to own it. Mas você tem que merecê-la. You have to live it. Você tem que vivê-la. May choose at times to give it away. Pode ser que em determinados momentos você resolva dá-la. Give away something from within. Dar algo que vem de dentro. Love, for example. Amor, por exemplo. At other times, we may throw away whatever that appears. Em outros momentos, pode ser que nós joguemos fora aquilo que aparece. It is your choice. É sua escolha. As it is always there and always comes from within. Porque está sempre lá. E sempre vem de dentro. So no one can steal it. Então ninguém pode roubá-la. But you can choose. Mas você pode escolher. To use or not to use. Usar ou não usá-la. Within you, the pool of your resources is yours. Dentro de você, a piscina dos seus recursos é sua. It flows for you and through you as you grow. Ela flui para você e através de você enquanto você cresce. It supports your changing. Ela sustenta as suas mudanças. And helps you meet the many challenges as part of living life. E ela te ajuda a vencer os vários desafios da sua vida. The pool of resources. A piscina de recursos. Yours. Sua. Is always clear. Ela é sempre clara. Always clean. Sempre limpa. And full of all that is needed for your life. E cheia de tudo aquilo que é necessário para a sua vida.
from it. Beba dela. Bathe in it. Banhe-se nela. Rejoice in it. É, se alegre dentro dela. Anoint yourself with it. Nutra-se com ela. It's always there, it's yours. Ela está sempre lá, ela é sua. But, mas, you have to remember not to forget to remember it's yours. Você tem que lembrar de não esquecer de lembrar que ela é sua. It's yours. Ela é sua. It's within you. Ela está dentro de você. And it always will be there for you. E sempre estará lá para você. Your inner pool of resources. A sua piscina interna de recursos. Supporting the oasis of your life. Sustentando o oásis da sua vida. That's right. Isso mesmo. I want you to spend the next minute of clock time. Agora eu quero que você passe o próximo um minuto do tempo do relógio. Which is like hours of non-conscious time. Que equivale a horas do tempo da mente não consciente. Contemplating, relating to, experiencing your pool of resources. Contemplando, se relacionando, experienciando a sua piscina de recursos. I'll begin speaking again in just 1 minute of clock time. Daqui um minuto do tempo do relógio eu vou voltar a falar. Excelente. Very good. Muito bem. And now, gently, as I count from 5 to 1. E agora, suavemente, enquanto eu conto de 5 a 1. You'll start coming up, trance. Vocês vão começar a voltar do transe. 5. Coming up. Sala, a luz pode ser acendida novamente. Stretch here. Ao passo que vocês se espreguiçam, escutam. Excelente. If you want, you may look around the room. Se você quiser.